família, tudo bom? Esse vídeo aqui é uma conclamação a todos nós a participarmos da campanha que inicialmente foi levantada pelo meu queridíssimo Jeff Biancolini, do canal JB, do canal Jeff Biancolini, e que na realidade eu decidi participar também graças ao Marcelo do canal Vivo de Moto. Beijão Marcelo, beijão Jeff. E aí eu assisti um vídeo do... Na realidade foi um inscrito meu que me mandou esse vídeo do canal do Marcelo, Vivo de Moto. E ele falou: Chico, olha só que legal essa campanha aqui, seria legal você participar também. E eu vi o vídeo do Marcelo, achei muito interessante ele levantando essa campanha iniciada pelo Jeff. E cá estou eu também. Então, galera, peço a todos vocês, e aí vou seguir essa máxima nossa de não comprarmos peças sem procedência, peças de motocicleta. Vamos evitar isso, galera. Vamos ter mais consciência, porque isso é um ciclo, galera. É um ciclo. Se a gente tem esse índice de furto, roubo e criminalidade com os nossos irmãos motociclistas, isso é graças a esse mercado negro de venda de peças sem procedência. Então, uma coisa que eu sempre prego é que quando a gente vai comprar uma peça, principalmente quando a gente vai lá nesses sites de venda que você não tem referência nenhuma, peça a nota fiscal. Peça a nota fiscal da peça. Às vezes o cara não vai ter nota fiscal, tá? Mas pelo menos peça que ele comprove que a moto era dele, ou que ele comprou a moto. Peça o documento da moto oriundo, né, onde essa peça foi originária. Então, é a única forma, é uma das formas, a única não, uma das formas de você identificar se aquela peça ali tem procedência. Então, quando você for comprar uma peça, pede nota fiscal. Se o cara não tem nota fiscal, porque se ele comprou uma moto em leilão e aí desmanchou, ele tem como comprovar a você, tá? Através de nota fiscal, nota de leilão, ele tem como fazer isso. Se você for num desmanche, tem que pedir lá pro dono do desmanche a nota de leilão, a nota de compra, tem que pedir. Tem que ter isso, galera. Fora isso, é treta. É mercado negro. Essa peça pode estar manchada de sangue, tá? E um dia esse sangue pode ser teu. E não é terror que eu tô falando, não. Não é terror que eu tô fazendo, não. Porque todos nós, motociclistas, estamos aí sujeitos a sofrer esse tipo de situação. Então é um mercado, como eu falei, é um ciclo. Você tá aqui com tua moto, aí alguém encomenda uma peça, porque na concessionária o valor é absurdo. E aí não adianta a gente ficar somente questionando, dizendo: ah, porque é o governo, porque é o governo, porque é o governo. Porque as peças são caras. Isso não é justificativa para você comprar uma peça sem procedência, uma peça que pode ter sido roubada, de uma moto roubada. Isso não justifica. Nesse caso, os fins não justificam os meios, tá? Se você quer comprar peça de forma legal e essa peça não tendo nenhum tipo de problema, pede a nota fiscal, pede a nota do leilão, pede a nota, pede o documento da moto, porque às vezes o cara ele decidiu não mais ter. Tem gente que prefere vender a moto em partes, porque dá mais dinheiro realmente. Se você tem uma moto antiga e você não consegue mais, queimou uma peça ou quebrou uma peça que não dá para consertar mais. Então muitas pessoas elas preferem desmanchar a moto e vender em partes. Isso dá mais, realmente dá mais dinheiro do que você vender a moto inteira. Então é só você pedir o documento da moto. O documento, mesmo o documento se não estiver no nome do vendedor, pede procedência, tá? É uma procedência. Porque pode ser alguém que pediu para vender, mas se ele tiver o documento, tiver lá batendo bonitinho, beleza. Mas
Outra coisa, também existem formas de da gente, a gente mesmo se precaver desse tipo de situação. Lá em São Paulo, eu assisti isso no canal do Mário Sete Galo. E foi de muita utilidade. O Mário, ele mostrou, ele fez um vídeo mostrando que existe uma gravação lá em São Paulo das peças, uma gravação a laser em baixo relevo. Você marca as peças de acordo com o número do chassi ou o número do motor. Eu não me recordo qual das duas partes, se é o número do chassi ou o número do motor. Então você pega, por exemplo, o retrovisor. O mundo é das scooters. Você pega o retrovisor, você pega um para-brisa, então você marca, faz uma marcação embaixo relevo a laser. O cara, ele tem lá um laserzinho e ele marca, ele faz uma marcação bem legal, bem sutil. Não fica ruim na peça, tá? Não detona a peça, não causa nenhum problema. Isso é muito bom, porque na hora de você, se ocorrer algum BO com tua moto, essa moto, ela já está toda marcada, as peças estão marcadas, então o cara não vai conseguir vender. Ou pelo menos quem quiser comprar uma peça dessa é muito descarado, né? Porque sabe que essa peça aí, se não tá lá marcada, o dono marcou. E aí você pode fazer a marcação nas principais peças da moto, retrovisor, essas peças externas mesmo, tá? Eu não sei o nome desse vídeo lá no canal do Mário, mas procura lá no canal do Mário Sete Galo. Ele fez esse vídeo de marcação das peças, muito legal, tá? E isso é uma coisa legal que está acontecendo lá em São Paulo. Tem essas empresas especializadas que fazem esse tipo de serviço. Aqui em Salvador eu não conheço, não sei se tem, mas seria uma boa. Eu toparia até fazer aqui na minha moto, nas minhas motos, em todas. Portanto, se tiver alguma empresa aqui em Salvador que faça esse tipo de marcação, entre em contato comigo aí pra gente fazer a matéria, tá? É muito interessante, eu toparia fazer fácil, porque essa é uma forma de você deixar a tua moto protegida. Mesmo que dê algum BO, o cara não vai conseguir vender as peças, porque as peças estão todas marcadas. Isso é muito legal. E aí fica a minha crítica às montadoras, fabricantes. Os fabricantes deveriam fazer isso em todas as suas motos. Marcar as peças, isso já de fábrica. Poxa, qual o problema de fazer isso já de fábrica? Já faz de acordo com o número do chassi, o número do motor, sei lá. Vincula as peças. Qual o problema de fazer isso? Ah, mas na hora de trocar a peça não fica, não importa. Aí o cara vai lá e marca de novo, vai, procura o serviço de marcação e ele vai lá. Se ele trocou um retrovisor, ele vai lá e faz de novo o serviço. Mas o legal seria que se viesse de fábrica, com todas as peças já marcadas, não é? Então eu conclamo todos vocês, meus amigos, meus inscritos queridos, a participar dessa campanha. Não compre peça de origem desconhecida. Não comprem peças de motos sem procedência, sem nota fiscal, sem documento, tá? Assim como também não compre motocicleta dessa forma. Aqui na Bahia a gente chama de moto Poke, que é Pokémon. É aquela moto que não tem documento. Então muita gente compra, e olha que tem mercado para isso, tá? A gente olhando aqui no LX, em alguns sites de venda, aí você vê lá moto Poke, que é moto Pokémon. E aí é moto que... moto de BO, né? Moto de BO. Coisa boa não é. E aí o pessoal compra pra rodar no interior, que a fiscalização é menor. Ou pra rodar na roça. E aí tem gente que compra. Compra mesmo. É moto de roubo, galera. Moto roubada. Não tem conversa. Moto Poke é moto roubada. Em outros estados deve ter outro nome pra isso aí, tá? Então não comprem. Porque hoje pode ser um outro cara, né? Uma outra pessoa que foi assaltado ou que foi até assassinado com esse roubo, com esse latrocínio aí. Amanhã pode ser você, tá? Então vamos pensar, vamos ter consciência, tá certo? Marcelo, Jeff, tô com vocês. Tá aqui o vídeo. Espero que mais e mais youtubers, mais produtores de conteúdo participem dessa campanha, façam vídeos também. Meus colegas produtores de conteúdo, vamos lá, vamos levantar essa bola, vamos fazer esse vídeo correr por aí, cada um fazendo aí sua parte, tô fazendo a minha parte aqui também. Eu não compro peça sem procedência, não compro,
Tá? Entendo que hoje o valor que as concessionárias cobram pelas peças é absurdo, mas nada justifica a gente comprar peça sem procedência, peça de roubo, tá bom? Então é isso aí, um beijo e até amanhã, valeu!